aqui no Requebra Brasil, segundo ano, pra mostrar pra vocês de casa que não teve a chance de vir. Tudo está acontecendo, já começou, chegamos um pouco atrasadinho, mas tá aí, ó. Abrindo o Requebra Brasil, Geraldinho Lins em cima do trio, arrastando a multidão pro lado de cá, porque além de Geraldinho Lins, tem palco do samba, palco de forró e as estrelas que vão mostrar pra vocês em todo o programa de hoje, em todos os programas do programa Conexão Brasil. Eu não vou falar muito não, porque vocês têm que ver pelos meus olhos tudo o que está acontecendo com Geraldinho Lins aqui no Requebra Brasil, segundo ano. Amor do sertão, aconteceu comigo lá pras bandas da Bahia. Cheirei a menina, nos seus olhos se via, meu futuro a minha sim. Corri tanto, vindo lá de baixo, mas consegui, ó, invadir o camarim dele, não sei que nem tá cansado ainda. Tá aqui, ó, o que foi você fazer, abrir essa festa maravilhosa? É, antes, imaginava o privilégio e a responsabilidade de abrir o Requebra Brasil pelo segundo ano. A gente tá no segundo ano, a segunda vez que a gente toca aqui. Pra mim, é uma alegria muito grande, assim, a gente vê que existe um evento dessa magnitude, desse porte em Pernambuco, onde todas as tribos se encontram, todas as tendências musicais, o pagode, o samba, a música baiana, o forró. Eu fico muito feliz em estar, mais uma vez, agradeço demais aos patrocinadores, aos produtores, né, o pessoal da Luan Promoções e Eventos, Antônio Bernardo, as pessoas que idealizaram esse evento e trouxeram esse evento para Recife, né? Eu tenho certeza que esse é o segundo ano, depois virão outros anos, e eu estou sempre me colocando à disposição para cantar aqui. Agora manda um beijo pra minha apresentadora, se chama Rita Simon, do programa Conexão Brasil. Manda um beijo pra ela. Alô, Rita Simon, eu quero depois visitar o seu programa aí no estúdio, né? É, precisa, aí, né? Aí, tô precisando. Eu tô em falta com o Canal 22, meu amigo Pedro Paulo. Eu quero até agradecer, eu falar em off pra você. Pedro Paulo foi muito importante no início da minha trajetória. Pedro Paulo apresentava programas em várias emissoras. Foi, na verdade, pioneiro na televisão aqui de Recife, com ele junto com Samira Buana, né? Jota Ferreira na época. Jota Ferreira. Bem no início. Paulo Márcio, né? Paulo Marques. Quer dizer, e depois, no segundo momento, veio o Pedro Paulo e sempre abriu as portas para mim, desde 94, quando eu era do MPB Unicap. Quer dizer, essas coisas a gente não pode esquecer de quem nos deu a mão. E quem tá aí até hoje, ele tem um talento maravilhoso e tá fazendo esse trabalho. Então, Pepe, um cheiro, obrigado por tudo. Canal 22, e um abraço. E a vocês todos, obrigado. Deixa a missa rodar. Vamos embora! Olá, Tailândia! Pra vocês, aí dando todo o recado. Segundo ano de Requebra Brasil com ele e Janaína. Sucesso que é tudo bom. Hoje estão vocês olhando, observando que é muito melhor do que eu falar, né? Vamos ver, vamos escutar. Sai a rodada, sai elétrica. Aqui, segundo ano de Requebra Brasil. Que eles fizeram no segundo trio do Requebra, trazendo tudo, tá aqui, ó. Consegui invadir o povo, tô aqui dentro com meu querido Raí e minha louríssima aqui com a gente, que outra vez a gente não conseguiu. O que é fazer um evento grande desse? Olha, rapaziada, tá, parabéns, quero agradecer a toda a turma boa que trouxe a gente pelo segundo ano. Na verdade, a gente teve aqui no primeiro ano do Requebra, agora pelo segundo também. Eu espero que pelo terceiro, pelo quarto, quinto, por aí se vai. Muito bacana, agradecer a toda a rapaziada que acompanhou a gente, você que viu de perto também, que acompanhou, viu que Recife é isso aí, Recife é sai rodada é Recife. Seja lá sai rodada ou sai elétrica, seja aí a Natália, a gente tá junto e misturado com a galera. Vem, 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 meu cajuzinho, te dou muito carinho.
você tem mais um show correndo. Como é que você faz pra conseguir manter essa energia toda, pular o tempo todo? Vou falar pra você o que acho que a galera de casa que acompanha o Saia já deve ter me ouvido falar isso. Tudo que você faz com amor, com carinho, que você trabalha numa coisa que você gosta, acho que sai bem feito, a galera gosta, todo mundo, você se torna um profissional super competente. E acho que eu faço isso. Eu adoro meu trabalho, amo meus fãs, amo meu palco, eu amo meus músicos, eu amo a música, enfim. Então acho que por isso que sai bem feito, a galera gosta, aprova. E sempre a gente tá aqui junto da galera, fazendo parte das maiores e melhores festas do Pernambuco. Não só do Pernambuco, mas do Brasil inteiro, porque hoje essa rodada anda, viu? E muito. Ô, bandinha rodada. Alô, minha querida amiga Rita, do Produto Conexão Glacê. Vai aqui um beijo todo elétrico da Nath e de toda a galera dessa rodada. Valeu.